ver com o jogo. Espectadores da Rádio e Televisão Portuguesa, a todos, muito boa tarde. Falamos-vos diretamente do Estádio José Alvalade, em Lisboa, para a transmissão do encontro Sporting Benfica, partida da 14ª jornada do Campeonato Nacional da Primeira Divisão. O Benfica, líder da prova, o Sporting atualmente em quarto lugar, a 5 pontos do primeiro. Uma saudação muito especial para os nossos telespectadores dos Açores, Madeira e Macau, com quem entramos também em contacto assim para a transmissão direta deste sensacional encontro e para já a constituição das duas equipas. A equipa do Sporting na baliza, damas, defensiva, Gabriel, Venâncio, Virgílio e Fernando Mendes. No meio campo, Zinho, Litos, Oceano e Mário Jorge. Há algumas dúvidas quanto à utilização de Mário Jorge ou Negrete. Há, de facto, aqui algumas hesitações quanto à utilização do jogador número 10. E depois, lá na frente, capitão da equipa, e temos no receptor Manuel Fernandes. Também mide com o número 11, o ponta de lança, que tem marcado muitos golos para esta equipa leonina. Ainda no passado domingo, marcou 2 golos em Elvas, estando, portanto, na base do triunfo rotundo da equipa leonina no Alentejo. Uma vitória que se cifrou por 3 golos sem resposta. Por seu turno, o Benfica apresenta exatamente a mesma equipa que apresentou no domingo frente ao Belenenses, ou seja, na baliza Silvino, defensivo Veloso, Dito, Oliveira e Álvaro. No meio campo, Shell, depois Carlos Manuel, Diamantino e Vando. Lá na frente, Rui Águas e Chiquinho. O árbitro da partida é Vítor Correia, de Lisboa. Não há dúvida, o grande encontro da jornada, se bem que no Restelo também se disputa um encontro de grande interesse, já que ali irá atuar o Vitória de Guimarães, a equipa sensação deste campeonato, que ocupa a terceira, aliás, a segunda posição, a execução com o Futebol Clube do Porto. E já que falámos na equipa nortenha do Futebol Clube do Porto, de referir que na partida antecipada ontem, nas Antas, a equipa portista bateu o Farense por um resultado pouco usual, 8-3, com 5 golos de Fernando Gomes, que desta forma se distanciou bastante na liderança, na classificação dos melhores marcadores, somando agora 15 golos. Aí está Mário Jorge, o número 10, portanto, Manuel José optou por Mário Jorge, em detrimento do mexicano Manuel Negrete. Não deixa de ser curioso também referir que a equipa do Benfica aposta aqui com alguns jogadores com características ofensivas, como são os casos, já o dissemos, de Rui Águas, Chiquinho e Vando, quando se esperaria que Nunes, pela sua presença, pela sua força, fosse o elemento a considerar para o meio-campo encarnado. Principiou a partida neste momento em Alvalade, portanto, o Sporting Benfica para o grande jogo da ronda. Ainda os períodos de momentos de grande hesitação, alguns passos mal medidos, e agora a equipa de Benfica por Chiquinha para procurar desenvolver um ataque, mas ali Oliveira à vontade, a deixar para o seu companheiro. A equipa do Sporting agora a tentar barbarar por intermédio de Litos. Muito bem, agora o passe para meio do remate ao lado. Primeira sensação de perigo aqui em Alvalade, uma bola bem metida ali para a esquerda para Rafael Mide. A correr o jogador leonino e o temos em grande plano. Mide, que esteve em dúvida até bem perto do início da partida. Pois Mide surgiu ali bem a rematar cruzado, mas ao lado da baliza a guarda de Silvino.
equipa encarnada a procurar quebrar um pouco este ímpeto inicial da turma do Sporting. E agora Casmarela abrir para Veloso. A luta com Mário Jorge. Mário Jorge a ganhar o ressalto. Deixa já para Mide. Aí está. Mide já com dois adversários à perna. Veloso consegue apostar-se da bola e depois, como viram, a deixar para Dito. Jogador que veio do Sporting de Braga para a defensiva encarnada e que terá já ganho o lugar. Aí está Shell. Carlos Morel, o corte de Oceano e já o Sporting a procurar a resposta. Capitão Manuel Fernandes. Falta sobre Zinho. E agora a equipa do Sporting para de Fernando Mendes a lateralizar. Corte de Rui Águas. Fernando Mendes ainda a recuperar e a deixar para Virgílio. Recorde-se que a equipa do Sporting não pode contar hoje com o seu central Morato, já que foi castigado com 4 jogos de suspensão. Pelo que, como já dissemos, o quarteto defensivo leonino é constituído por Gabriel, Venâncio e Virgílio e depois Fernando Mendes como lateral esquerdo. Está Vando, Álvaro, Shell ali a pautar o jogo da sua equipa, mas a não conseguir Vando apanhar a bola ainda dentro das 4 linhas, o lançamento para o Sporting já efetuado. Litos, agora a variado flanco, Mário Jorge já tem Fernando Mendes a deslocar-se para o lado esquerdo, mas Mário Jorge prefere internar-se e perde a bola na disputa com Shell. Agora Carlos Morel tentava também auxiliar o seu companheiro e o atraso à vontade de Virgílio para Damas. 4 minutos desta primeira parte, Sporting Benfica 0-0 marcador. Mário Jorge a deixar para Venâncio. Há alguma displicência do central leonino e a bola fica na posse dos jogadores do Benfica. Aí está uma tentativa de Vando, mas melhor o central do Sporting a atrasar para o seu guarda-redes. Alguma desatenção ali nos jogadores do Sporting, mas o problema prontamente resolvido com um passe para Damas. E aí está a equipa do Sporting a procurar criar mais uma situação de ataque. Tudo ainda muito a passo nestes minutos iniciais. Corte de Veloso. Seria para Diamantino, interpôs-se bem Mário Jorge. Também um mau passe. O quarto à vontade de Oliveira, deixar para Veloso. E agora, Carlos Manuel, motor da equipa, a meter lá na frente. Impedido de progredir Chiquinho. Protesta alguma parte do público, naturalmente afeta o Benfica. O Sporting na insistência, aí está a Mide. Mário Jorge. A bola agora para Mide, de novo, arrematado primeira, mas muito mal. A surgir. A surgir Rafael Mido, número 11 do Sporting, mas a não acertar convenientemente a bola, lá perdeu-se pela cabeceira, pontapé de baliza para o Benfica. É Silvino. Fernando Mendes a ganhar em luta com o seu adversário na circunstância, Diamantino. Lançamento já executado. Aí está, Shell. Shell, o disciplinador do futebol benfiquista, ali na zona do meio-campo. E Carlos Manuel, também pedra influente na manobra naquela zona do terreno. Aí está agora Shell, a abrir bem para Veloso, que vai auxiliar os seus companheiros do ataque.
Diamantino e Mário Jorge. E Vítor Correia a considerar falta do jogador leonino. E é livre para o Benfica. Ali já nas imediações da área leonina, Carlos Manuel, enquanto o Diamantino parece queixar-se. Um toque de Mário Jorge. Uma entrada de cabeça de Chiquinho, mas sem perigo, damas a recolher à vontade. E já a turma do Benfica, da Pastor Esférico, a bola metida ali em balão, por Dito. Oceano, aí está a força do Sporting ali, através do Oceano que tenta romper, é impedido pelos jogadores do Benfica, nas circunstâncias Shell e Diamantino. E o senhor Vítor Correia, muito bem, a considerar obstrução. E o livre diretamente para as mãos de Silvino. Este é Álvaro, lateral esquerdo do Benfica, deixa para o Shell. Ainda Álvaro tentava combinar com Vando, mas Benfica a continuar com o passo da bola. Agora Chiquinho a vencer a posição de um, de outro. Passa agora para Diamantino. Benfica ali a criar uma situação de apuro. Atenção, Carlos Manuel, cedo à vontade Chiquinho. E grande, grande defesa de Damas. Não há dúvida, grande defesa de Damas, que não parece nada satisfeito com os seus companheiros de defensiva. Realmente um centro de Carlos Manuel. Apareceu Chiquinho muito bem de cabeça. Ali à vontade parecia golo, mas Damas ainda com os seus reflexos que o tornam como um dos grandes guarda-redes ainda do momento a negar aquilo que parecia um golo certo. Canto para a equipa do Benfica, mal marcado. Oceano ali a demorar muito, depois a deixar nos pés de Carlos Manuel. Insiste a tomar encarnada, novo centro. E ali agora o quarto da bola ainda a separar para Beloso. Benfica a revelar maior intencionalidade neste período. E agora, sem conta, o remate de Diamantino. A bola acabou mesmo por sair pela lateral. Estamos a rever o lance há pouco, o centro de Carlos Manuel. Ali à vontade o dianteiro. Bem, fica esta a cabecear assim, está Damas a fazer a grande defesa da tarde até ao momento. Estamos com 9 minutos desta primeira parte, 0-0 marcador aqui no estádio José Alvalade. O Sporting, recordemo-lo, necessita de ganhar a partida, se pretende ainda alimentar algumas esperanças no tocante ao título, já que mesmo o empate não lhe servirá muito. A distância relativamente ao Benfica é já de 5 pontos e um empate em casa comprometeria as suas aspirações. O Benfica, malgrado tudo aquilo que lhe vem sendo apontado aqui, a afirmar a sua inegável categoria e replicando a contento, malgrado jogar no terreno do adversário. Um livre, mais um a favorecer o Benfica. Carlos Manuel, cuidadosamente a colocar a bola na marca. Tem ali Álvaro encostado à lateral, portanto os laterais benfiquistas todos avançarem no terreno sempre que a sua equipa está de posse da bola. Apenas Dito o jogador mais recuado, isto porque Oliveira, sempre que é caso disso, também vai lá à frente tentar o remate de cabeça no que é exímio, mas o perigo a passar e já a equipa do Sporting tentar a resposta. Oceano tentar combinar com o Manuel Fernandes, tem já Oliveira ali. Oceano em luta com Vando. Ganha o Oceano, vence também a oposição de Oliveira, que rasteira o jogador leonino e é livre para o Sporting. Este é Litos. Agora é a vez da equipa do Sporting avançar toda no terreno. Apenas Virgílio lá atrás.
a surgir ali do Sporting, para o remate. A bola a ser rechaçada pela cortina defensiva encarnada e vai já a equipa para o contra-ataque do Benfica. Aí está Diamantino. E Carlos Manuel. Virgílio a carregar o seu adversário. Quando o Benfica tentava descer o meio-campo contrário, foi realmente poderia ser um lance bastante perigoso. A combinação Diamantino-Carlos Manuel ali no flanco direito do ataque do Benfica. E é dito colocar a bola lá no sítio onde foi cometida a falta por Virgílio. E aí temos os intérpretes de há pouco, Diamantino e Carlos Manuel, com Mário Jorge ali muito perto da bola. Livre marcado e agora sim, sem problemas nenhuns para a defensiva do Sporting. Damas a recolher. E agora algo desiludido com a colocação dos seus companheiros. E deixar agora para Fernando Mendes. Agora este é Zinho. Seria para Manuel Fernandes. Antecipação de Dito. Benfica, nesta altura, parece estar a controlar as operações. A bola metida lá na direita para Mid. Álvaro, melhor deixar para Chiquinho. Muita confusão ainda nesta fase inicial. O Oceano também a tentar dar uma ajuda, mas a perder-se face a superioridade numérica dos seus adversários ali naquela zona. Mas um passo mal pedido, o quarto de Álvaro. Aí está Gabriel, lateral direito, a tentar meter, seria talvez para a cabeça de Mido, mas Paulo, defeituosamente, Silvino, melhor, a chegar primeiro e a deixar já para Diamantino, que parece Diamantino uma função algo esgotante. Ele vem cá atrás e alterna muito bem com o Veloso. Aí está Veloso. Shell. Carlos Manuel. Já o corte. E o Sporting terá que passar para o contra-ataque de uma forma mais rápida. Já demorou bastante o jogador leonino. O remate longe já figura de Silvino. Coisinho que tentou a sua chance. Um remate de longe. Demorou bastante, poderia ter logo solicitado o seu companheiro. O Sporting terá que jogar em velocidade para tentar surpreender a defensiva contrária. Belitos, a meter para Mário Jorge, aparece agora ali Manuel Fernandes com um remate de golo. É golo do Sporting, Mário Jorge. Golo do Sporting aqui em Alvalade. Foi um centro de Litos, surgiu Mário Jorge, depois Manuel Fernandes a rematar, o guarda-redes Silvino a defender à primeira e depois Mário Jorge na recarga oportuna a fazer o golo. O Sporting adianta-se no marcador ao quarto de hora de jogo. Vamos rever o lance. Aí está, Mário Jorge esteve ali a sua hipótese. Primeiro remate de Manuel Fernandes, defende Silvino e depois na recarga um remate, podemos dizê-lo, com alguma felicidade de Mário Jorge, já que a bola bate no chão primeiro e talvez por isso mesmo tenha traído Silvino. O Sporting a vencer o Benfica por uma bola a zero aos 15 minutos desta primeira parte. O Benfica, que tinha até o momento revelado maior intencionalidade atacante, embora isso não seja o suficiente, como já sabemos, para se adiantar o marcador. A verdade é que seria o Sporting, que nunca até o momento tinha baixado os braços,
quem consegue adiantar-se no marcador. Um golo pleno de oportunidade de Mário Jorge, embora tenha sido bastante feliz no remate, como já dissemos. E agora vamos aguardar pela reação da equipa encarnada. O Sporting aqui bem apoiado, como é natural. O estádio José Abalado registra quase uma enchente. E agora está Abel Fernandes, muito perigo. E tem Dito à sua frente, vai rematar. Perde o momento do remate e está Dito a senhorear-se a situação, a deixar para o céu. O encontro prometeu bastante. A equipa do Benfica terá agora que reagir. Recorde-se que o Benfica detém uma vantagem de 2 pontos sobre o Futebol Clube do Porto. A equipa do Futebol Clube do Porto ganhou ontem em casa ao Farense. O Benfica, por certo, não quererá ter a companhia de tão incómodo parceiro na tabela e irá fazer tudo possível para contrariar a vantagem do Sporting nesta partida. Aí está Oliveira. Há pouco fizemos referência ao jogo antecipado do Futebol Clube do Porto Farense. Será bom recordar que ontem à tarde também se testou outro encontro antecipado, o Boa Vista Salgueiros. Boa Vista ganhou por 4-0. Diamantino a trocar as voltas a Fernando Mendes, mas Fernando Mendes ali um jogador de muita fibra a ganhar o lance. Não foi a falta, como pretende Diamantino. E a bola a ficar já em Mário Jorge. Aí está Zinho. Agora falta o fim de Veloso. Veloso a carregar em falta, carregar o jogador contrário. E muito bem, Vítor Correia a assinalar de imediato. A tentativa de solicitação de Zinho com passes em profundidade traz que ser assim de facto. Shell deixar para Carlos Manuel. Agora Dito. Bola tabular ali em Oceano, ainda foi lá Rui Águas, mas já sem cerimónias foi Manuel Fernandes a tentar o alívio. Benfica agora a pressionar e uma falta sobre Dito. Aí temos Dito, número 5 da Turma da Luz. Muito atento Vítor Correia, o árbitro da partida. Veloso. Mário Jorge. Antecipação de Dito. A bola fica, no entanto, em Virgílio. Mais uma tentativa de meter a bola lá na frente para Manuel Fernandes. Mas primeiro Oliveira a deixar já para Shell. Aqui está Shell. Chiquinho. Antecipação agora dos jogadores do Sporting. Mário Jorge a procurar meter uma vez mais lá na frente para Manuel Fernandes, mas com muita força Silvino a chegar e deixar já para o seu companheiro. Vando tentar combinar com Carlos Manuel. E cartão amarelo agora para Carlos Manuel. Na sequência do lance que vimos há pouco, o Vítor Correia exibe o cartão amarelo. Isto numa altura em que Manuel Negrete começa a fazer exercícios de aquecimento. Indicação de que a equipa do Sporting prepara uma alteração. Talvez para algum jogador, provavelmente Mário Jorge, não se encontrar nas melhores condições. Vimos-lo há pouco queixar-se. Vamos aguardar. Entretanto,
equipa do Sporting aqui para Mendes, a deixar para Damas. A ganhar esta partida ao Benfica, com a lição de corrido, os 21 minutos desta primeira parte. Sporting 1, Benfica 0, golo de Mário Jorge aos 15 minutos de jogo. E vai Chiquinho a meter ali na esquerda para Vante. Vai lá Virgílio, está também Gabriel para o Cadere Vieira e o jogador do Benfica a ganhar o canto. É Carlos Manuel quem se prepara para marcar o pontapé de canto. Ele é especialista na marcação de cantos e de livres. Tem de resto marcado alguns gols de belo efeito. Recordemos que no campeonato de 81-82, Carlos Manuel marcou aqui em Alvalade um golo, um canto direto. O Sporting deveria ganhar a partida por 3-1. Aí está Álvaro a descer no seu flanco. Tenta bater o Oceano, mas o jogador do Sporting bastante possante a não se deixar o líder variar. E agora a equipa do Sporting a partir já para contra-ataque. 2-2. Aí está a bola metida ali para Manuel Fernandes. Tentativa de combinação com o Mid. Aparece o Mid ali na zona do remate. Antecipação do lateral direito Veloso. Era um lance de muito perigo agora para o ataque do... criado pelo ataque do Sporting, Litos e Manuel Fernandes, que depois se juntou ao Mide, mas melhor Veloso a anular a tentativa. Agora um belo lance de Chiquinho, contrariado por Oceano. Mide a deixar para o seu companheiro e de novo agora a tentar recolher. Ali um choque com Oliveira. Aparentemente sem consequências, embora o central do Benfica ainda parece não se encontrar nas melhores condições, mas parece que já está solucionado o problema. Benfica a tentar agora o intermédio de Diamantino, entrar-se na grande área do Sportingista e depois o passe de Zinho para Damas. O Sporting agora naturalmente sem pressas. Aqui temos em grande plano Mário Jorge, marcador do tento do Sporting. Aqui Litos e Veloso. Houve ali uma entrada mais firme do jogador do Benfica e Litos já está recomposto. Portanto, a equipa do Benfica ali, o intermédio de Schell a deixar para Chiquinho. Bando agora, atenção, mas antecipação bem da defensiva do Sporting. O atraso para Damas demorou muito. Bando após o passo do seu companheiro e permitiu que o seu adversário chegasse primeiro à bola e deixasse para Damas, que coloca a bola agora de novo em jogo. Melhor para Randes, Mário Jorge. Dito, dá-lhe luta, protesta Mário Jorge, alegando que o central benfiquista teria feito obstrução. Não pensa assim o árbitro. E o Benfica já posta a bola, Schell. Dito agora a abrir na direita, seria para Diamantino, o corte de Fernando Mendes. Lançamento para o Benfica, Veloso. Tentativa de antecipação de Fernando Mendes não resulta. Diamantino a centrar, atenção, o corte ali na zona central. Foi de Virgílio. E aqui temos uma das claques da equipa do Sporting. A juventude de leonina em peso aqui no estádio José Alvalade. Vamos com 26 minutos desta primeira parte. O Sporting vence o Benfica por 1-0. Brâncio agora deixa para Mário Jorge. A meter assim, bem.
para Mide, a correr muito bem, houve uma falhança de Dito. Mide tenta agora também vencer a posição de Oliveira, mas este a dar luta, já está recomposta a defensiva do Benfica, mas muito bem, repararam com certeza o tom agora mais agressivo com que a equipa do Sporting parte para o contra-ataque, no lugar de conduzir a bola, têm optado os jogadores do Sporting por passes em profundidade, tentando colocar a bola num repente nos seus companheiros da frente. Aí está agora Manuel Fernandes, tem Oliveira ali ao seu lado, remate do capitão Sporting e grande defesa de Silvino. Uma boa defesa de Silvino, estava atento. O Sporting agora sim a acercar-se com mais perigo da baliza contrária e procurando surgir na frente com maior rapidez. Está a repetição do lance, um remate ainda de fora da área e Silvino muito bem a defender. A resposta do Benfica por Vando em luta com Virgílio. A bola ultrapassou a linha de cabeceira. O pontapé de baliza já executado. Gabriel a meter ali em Manuel Fernandes. Tem Litos ali junto à lateral. Sporting a jogar bem, alargando a sua frente de ataque. O quarto de Dito. Carlos Manuel. Agora sim, a decidir-se a invadir o meio campo contrário. A meter na frente seria para Chiquinho. Antecipação de Virgílio. E a bola sobra já para Oceano. Já para Litos. Mal o passe. E à vontade, Shell a recolher e a deixar para o seu guarda-redes, Silvino. E vai, Shell, fica à vontade ali a manobrar no meio campo. O problema é depois quando tenta surgir ali com o maior perigo. O Sporting também agora a equilibrar bem as operações e criar maiores situações de apuro. Subiu muito o Sporting após o golo. Pelo menos revela tal intencionalidade que é sempre necessária, por forma pelo menos a não a impedir que a defensiva contrária suba no terreno em auxílio do seu ataque. Aí está Chiquinho. Carlos Manuel agora a abrir para Diamantino. Fernando Mendes. Polícia atento na marcação a Diamantino. Shell. E fora de jogo. Fora de jogo de Chiquinho. Também estava Rui Águas ligeiramente adiantado em relação à defensiva leonina. De resto, Rui Águas tem sido muito bem anulado por Venâncio. E pouco se tem dado por ele. Os centrais do Sporting, de resto, Venâncio e Virgílio, têm tido um bom trabalho, tirando o tal lance de início que obrigou Damas a uma defesa de recurso para impedir que o marcador funcionasse tão cedo aqui em Alvalade. Aí está, uma vez mais, antecipação de Virgílio, pouco ortodoxa de resto, mas melhor também não foi o alívio de Oliveira, lançamento para o Sporting. Gabriel. Para Manuel Fernandes, o quarto de Dito, mais um lançamento. De novo o lateral direito do Sporting. E agora Dito ali, num lance, enfim, escusado. Mas, sem perigo, acabou por não haver perigo para a sua equipa. Para daquele Dito, demorou muito tempo a desfazer esta bola. E estamos em cima dos 30 minutos desta primeira parte. Portanto, a primeira meia hora de jogo, a equipa do Sporting continua a vencer o Benfica por 1-0, um tal golo de Mário Jorge ao quarto de hora desta partida. E o Sporting é muito bem,
a não se limitar a defender a vantagem, de resto seria bastante, muito cedo para o fazer, e a procurar, antes de mais, ampliar a diferença. O Benfica também a descer ao meio campo contrário, Diamantino e Carlos Manuel. O lançamento por Diamantino, corte do Oceano, a bola bateu ainda em Diamantino e por isso o lançamento é para o Sporting de Fernando Mendes na execução. E agora uma falta de Carlos Manuel sobre Zinho. Zinho arrancava bem, procurando portar-se ao seu adversário. E Carlos Manuel, como tivemos a ocasião de ver, a fazer falta. Agora mal, Mido procurava combinar com Mário Jorge. Goloso. Para Rui Águas, lá estavam Varâncio e Virgílio. Mas desta vez em falta e Vítor Correia a assinalar de imediato um livre contra o Sporting. Estão lá Carlos Manuel e Diamantino. Vimos Damas a dar as habituais instruções aos jogadores que acompanham a barreira, na circunstância Zinho e Fernando Mendes. É Diamantino. Já o quarto de Virgílio. A bola fora ainda para Vando. Tenta vencer a posição de Gabriel. Consegue fazê-lo, mas depois perde para Virgílio. Vai lá à dobra, como é da norma nestas circunstâncias. E a bola a sobrar. A bola a sair pela linha lateral. Lançamento para a turma encarnada. Uma bola ali a sobrevar a área do Sporting. Rui Águas a não chegar lá. E a bola a sair pela lateral. Mais um lançamento. Diamantino de novo. Quarto Fernando Mendes com algum perigo. Agora retifica Oceano. Atenção. Chegou ali. Ficou em excelente posição para avisar a baliza contrária. Mas recuperou muito bem o Oceano. Impedindo que o número 10 do Benfica rematasse a baliza. E já o Sporting na resposta. Ali alguma confusão sobre quem tocaria a bola, ela finalmente a ficar na posse de Manuel Fernandes, aqui já com Veloso à larga, bola metida lá para Rafael Mide, atenção, falha o remate Silvino, excelente ocasião agora para o Sporting decidente ampliar a diferença, não há dúvida. Primeiro podemos dizer que foi uma má recepção de Rafael Mide, vamos ver, aí está, ele poderia ter ali dominado a bola logo, não o consegue, no entanto ainda vai chegar à esfera e depois tem este remate fraco, quase à semelhança do que aconteceu com o Mário Jorge, um remate a tocar primeiro no terreno, só que desta feita Silvino muito bem, foi lá e impediu que a bola tomasse outro rumo. Excelente ocasião agora que o Sporting usufruiu para fazer o 2-0. Também mérito, muito mérito de Manuel Fernandes na forma como meteu a bola ali para os terrenos de Rafael Mide. Como dissemos, não foi... não fez o melhor trabalho no momento da recepção. Um livre marcado por Diamantino. Corte do Oceano, tem sido ali um muro de trabalho naquela zona de terreno. E não só ali. E agora um fora de jogo assinalado do Álvaro. Adiantou-se à defensiva contrária. Muito bem, a arbitragem de Vítor Correia.
em que temos o banco do Benfica, em grande plano, John Mortimer, tendo ao seu lado Tony, técnico adjunto. O Benfica naturalmente inquieto face aos acontecimentos. Recorde-se que a equipa do Benfica comanda o campeonato com 23 pontos e apenas cedeu 3 empates. A bola agora metida no lado esquerdo para Manuel Fernandes, não está em fora de jogo, já que Álvaro se encontra em posição que permite colocar em perfeitas condições o avançado leonino, que acaba por ganhar um pontapé de canto. Dizíamos que a equipa do Benfica ainda não perdeu este campeonato, como de resto também sucede com o Futebol Clube do Porto. Benfica, 3 empates frente à equipa das Antas, também frente ao Marítimo e frente ao Salgueiros. Com o Porto 2-2, com o Marítimo 2-2 também, e frente ao Salgueiros 1-1, 3 jogos em terreno alheio. O Sporting registra 3 derrotas e 2 empates. Benfica procurar agora mais um lance, um passo mal medido de Diamantino, não ocorre Shell, e a bola perde-se pela lateral, lançamento Fernando Mendes. Zinho. Seria para Rafael Mid, vai lá Silvino, a deixar para Veloso. Dito. Sporting a dominar agora o rumo dos acontecimentos, ali sem grandes pressas também, já que se encontra na situação de vencedor. Gabriel e Litos. É o lateral direito, número 2, Gabriel, quem se prepara para pontapear. Salta Álvaro, para também dar uma ajuda a Shell, a deixar para Silvino. Aqui está Mortimer, constantemente a dar indicações. Ele terá que dar mesmo bastantes indicações para ver se a equipa do Benfica consegue de facto ultrapassar a contento último reduto contrário, face ao crescendo que se verifica por parte do Sporting, a causar alguns problemas ali sempre que a equipa do Sporting passa para contra-ataque através dos tais passos em profundidade que já causaram alguma aflição aos centrais da Luz. Agora a resposta do Benfica, procurava furar Chiquinho. Foi lá Virgílio. Também Oceano. E mais um livre a favorecer o Benfica. Ali também próximo da grande área. A repetição do lance, repara-se Chiquinho a procurar vencer a posição e é ensanduichado por Oceano e Virgílio. A barreira leonina, em que também se incorpora Shell. E estão lá todos os jogadores encarnados lá na frente. Agora não há mais a figura de Damas. Gabriel, tem lá na frente. Seria já a tabelinha com o Oceano, mas mal. Dito a ficar de posse do esférico. Álvaro. Shell. Seria para Vando, interpôs-se muito bem Virgílio e já conseguiu um lance a deixar para Litos. A variação de flanco para Mendes e agora o atraso para Damas, que se compreende, estamos com 41 minutos e meio desta primeira parte. O Sporting ganha por 1-0, golo de Mário Jorge aos 15 minutos. E a equipa do Sporting
Não vamos dizer que esteja já a apostar numa contagem decrescente, mas no que toca a esta primeira parte, pois está todo o interesse em que ela termine mais depressa, já que a equipa do Benfica continua a revelar algumas ambições e procura chegar ao empate. Aí está, Veloso, uma vez mais, a descer no seu flanco, a centrar, mas para lá da linha de cabeceira e, portanto, o pontapé de baliza para o Sporting. Muitas demoras na reposição do Esférico. E agora sim, Fernando Mendes a pontapear. Mid. E Mário Jorge. A bola a sair para lateral. Lançamento de Oliveira. Shell. Carlos Manuel. A meter lá na frente. Chiquinho. Tem ali já Rui Águas, mas terá também Oceano, mas o corte já estava feito. O Sporting a passar já para o contra-ataque, os tais espaços de 30 metros. Manuel Fernandes, atenção, mas Oliveira cortar. Ia pôr cobro a uma situação de apuro. Foi lá Álvaro ainda a impedir que a bola saísse para o lateral. E Oliveira agora a deixar para dito. Muito perigoso o Sporting neste tipo de lance. Já a isso fizemos referência. E era assim mesmo que teria que jogar. Aí vai agora Rui Águas em combinação com Carlos Manuel. O quarto ali sem cerimónias dos centrais do Sporting. Na circunstância, Venâncio. E agora entrada de Dito sobre Manuel Fernandes. E a partida interrompida quando estão decorridos 43 minutos e meio desta primeira parte. A natural assembleia ali em redor do jogador maltratado. Vamos ver se Manuel Fernandes se recomporá rapidamente ou não. E não há dúvida que a equipa leonina a justificar nesta altura a vantagem que registra no marcador, depois de uns minutos algo titubeantes. O Sporting apostou, em definitivo, no contra-ataque rápido, à base do passo em profundidade, procurando assim surpreender a defensiva contrária, balanceada nessa altura lá na frente. E viria, para além do golo alcançado, a subscrever mais alguns lances de muito perigo, protagonizados quase sempre, ora por Ralf Mid, ora por Manuel Fernandes, a que Litos e Mário Jorge também têm dado o seu apoio. Está uma panorâmica da bancada nova do estádio de Alvalade, e a partida já a prosseguir. Considera Vítor Correia ter havido falta de Mid. Livre já executado. Está Veloso. Rui Águas. Agora a ver-se obrigado a vir buscar mais atrás a bola. Face à marcação cerrada que lhe move Venâncio. Diamantino. Veloso. Diamantino ainda a recolher. Tenta furar. Mas não. Desta feita não nos parece ter havido nada. Diamantino terá adiantado bastante a bola e ela ficou na posse do seu adversário. Muito bem, Vítor Correia. Damas a deixar para Fernando Mendes. Vai lá Carlos Manuel, lateral esquerdo do Sporting, de novo para o seu guarda-redes. E estamos, já passam alguns segundos dos 45 minutos regulamentares. Vítor Correia deverá estar prestes a assinalar o final desta primeira parte.
ainda uma insistência de Shell. Ali abrir para a esquerda para Bando. Consegue vencer a posição do seu adversário. Centro agora. Atenção, vai lá Rui Águas. É cabecear para o seu companheiro. Ter-se apoiado no seu adversário. Vítor Correia aconselha em falta. E agora o árbitro da partida a dar por terminada esta primeira parte. O Sporting vence o Benfica aqui no estádio José Valado por 1-0. Golo de Mário Jorge aos 15 minutos. O Sporting, como já dissemos, a justificar essa vantagem. E a nossa reportagem por agora fica por aqui. Voltaremos para a segunda parte dentro de alguns minutos. Então, até já. Pois cá estamos para a segunda parte que principiou neste preciso momento deste Sporting Benfica. A equipa do Sporting vence por 1-0, um golo de Mário Jorge aos 15 minutos e para já não há registar quaisquer alterações, quer de um lado, quer de outro. A equipa do Benfica continua, portanto, em busca de um empate com esta mesma formação. No banco, recordemos, conta que para além do guardião Neno, também com Samuel Nunes, César Brito. E Zivkovic. Mas parece que Mortimer apostará nas substituições lá mais para diante. E a turma do Benfica aqui a procurar. Por intermédio de Diamantino. Diamantino, no entanto, o passe mal dirigido, o quarto de Oceano. Já tinha assinalado deslocação o árbitro Shell. O Sporting, naturalmente, aqui agora a procurar uma situação de menor fulgor, procurando que as coisas se processem com maior tranquilidade, já que se encontra na posição de vencedor. A iniciativa terá que pertencer, naturalmente, ao Benfica. Vamos aguardar. Tenta Rui Águas vencer a posição de Venâncio, não consegue o central atrasar para Damas, que coloca de imediato lá na frente Rafael Mida, cabecear mal e a bola fica na posse do guardião Silvino. Álvaro Vando, e ali a marcação de Gabriel Vando. Shell. Oliveira também a lateralizar para Dito. Simulação de Carlos Manuel, mas a bola fica na posse do jogador do Sporting e vai Ralf Mede. Já tem dois adversários, três sobre ele. Obrigado a deixar mais para trás com o seu companheiro. Ali alguma dificuldade de penetração e já o quarto defensivo do Benfica é tido que parte já para o contra-ataque rápido por Veloso, a deixar para Bando. Vai lá o Oceano, bem ao seu estilo, a desarmar o seu adversário e a ter a bola no lateral, lançamento para o Benfica, Álvaro. Gabriel bem a deixar para Virgílio, agora o passe para Damas, com algum perigo face à proximidade de Rui Águas. Mário Jorge. Afinal conseguiu recuperar e Negrete regressou ao banco depois dos tais exercícios de aquecimento a que fizemos referência. Está Mário Jorge. Vem lá ainda Fernando Mendes, mas a bola já tinha ultrapassado as quatro linhas e se por parte do Sporting a substituição há pouco não se operou, pois da parte do Benfica já estamos a ver Nunes a fazer exercícios de aquecimento. Nunes, um jogador útil e com quem Mortimer de certo contará para os momentos derradeiros do encontro.
está Chiquinho. Desarmado bem por Gabriel, mas a bola sobrar ainda para Dito. A equipa do Benfica a surgir, como já o tinha feito na primeira parte, com alguma insistência. Aí está agora Vando, adianta muito a bola. Ela não chega a sair e agora um remate de primeira de Carlos Manuel, sem conta muito sobre a barra da baliza, guarda-damas. Agora um lance vistoso de Vando ante o olhar atento da dupla Mortimer-Tony. Vando foi à linha, deu quase a impressão de que não chegaria a tempo de evitar que a bola transpusesse o risco. Conseguiu, no entanto, efetuar o centro e depois apareceu Carlos Manuel a rematar de primeira, mas muito sobre a barra. 4 minutos desta segunda parte, Sporting 1, Benfica 0. E vai Mid, Oliveira ali a dar luta e o defensor encarnado a ceder canto. A marcação do canto, estava ali Manuel Fernandes, é golo do Sporting. Manuel Fernandes, numa altura em que o encontro ainda estava morno, após o intervalo, um canto marcado por Zinho e Manuel Fernandes, bem ao seu jeito. Um toque de cabeça e 2-0 para o Sporting. A repetição do lance, aí está, o canto marcado e ali capitão Manuel Fernandes entre os centrais e antecipar-se também a Silvinho e a fazer o 2-0. Aqui, espetáculo em Alvalade, natural euforia, as bancadas onde se encontram adeptos do Sporting, de facto um golo pleno de oportunidade do avançado leonino. Ali também a surgir bem entre os centrais, como dissemos, e depois também a tornar infrutífera a saída de Silvino. O Sporting, a partir dos 5 minutos desta segunda parte, a vencer o Benfica por 2-0. Agora, mais difícil a tarefa para o Benfica. Neste momento, o Sporting, Benfica e Futebol Clube do Porto, todos com 10 golos sofridos neste campeonato. O Porto tinha 7 golos sofridos, sofreu ontem 3 do Farense, ficou com 10, o Sporting tem 10 e continua a tê-los, e o Benfica tinha 8 sofridos, agora neste momento 10 também. Portanto, igualdade nesse aspecto, já o mesmo acontece contra golos marcados, o Futebol Clube do Porto conta com 38 contra 26 do Benfica e 22, agora 22, do Sporting. Mas no plano defensivo, portanto, uma igualdade, livre, marcado por Zinho, antecipação de Dito. O Benfica a procurar sacudir a pressão do Sporting. Aí está o Oceano, um dos símbolos aqui do futebol força, futebol querer do Sporting, sempre muito aplaudido das suas intervenções, mesmo quando é o caso desta intervenção, mesmo quando a bola é afastada assim sem conta para fora das quatro linhas. Agora aqui também uma grande luta de claques, o Sporting entusiasmado, ali a ser puxado pela Juventude Leonina e pela Onda Verde, a resposta também da claque do Benfica e a partida a animar bastante, depois de 4 minutos insípidos neste segundo tempo. Prontamente sacudidos pelo tal golo de Manuel Fernandes. Damas a colocar a bola em jogo, no corte de Álvaro. Mide procurava deixar para Manuel Fernandes, mas o quarto dos centrais do Benfica, a bola não tenta sobrar ainda para o turma do Sporting, de Litos a abrir na esquerda. Mide agora para Jorge, tenta internar-se e é derrubado por Veloso. Schell tenta conferenciar com Vítor Correia, mas o árbitro da partida a ordenar que o jogador do Benfica se coloque à devida distância e o livre parece-me ser Zinho a deixar para
Litos, um remate assim sem conta. E pontapé de baliza para o Benfica. Vai lá Silvino, de facto não há tempo a perder. Aí está Manuel José, técnico do Sporting, cuja presença em Alvalade tem sido motivo para muita discussão, mas caso a sua equipa hoje triunfe frente ao Benfica, de certo que as coisas melhorarão bastante, como de resto também já aconteceu com o Benfica em relação ao seu técnico Mortimer. Boloso a deixar para Schell. Agora deixar para Oliveira. Lateralização mais uma para Álvaro. O passo já seria para Vando, já face a oposição dos jogadores do Sporting a não resultar. E a equipa do Sporting a apropriar-se do esférico. Vizinho a meter na esquerda. Mário Jorge, muito bem. A trocar as voltas, agora a deixar a bola para Mide. A trocar as voltas à defensiva contrária, a deixar para mim, mas o corte em extremos e já a equipa do Benfica a passar para a resposta de Diamantino e Carlos Manuel. Carlos Manuel demora bastante e depois a ser desarmado por Liftos. O Benfica terá, como há pouco dissemos na primeira parte, terá também agora o Benfica de jogar a maior velocidade e de soltar a bola com preferência ao primeiro toque, com passes em profundidade, porque um futebol mastigado permite a recuperação da defensiva contrária. E não dá grandes hipóteses de êxito ao seu ataque. Ataque de Benfica que, como vemos aqui, neste toque de Schell, a não ter qualquer continuidade. Rápido, mas a colocar a bola lá na frente. Está uma excelente abertura para o lado direito. Marcos Alfrazinho, a bola, no entanto, a sair para a lateral. Procura responder o Benfica. Lá estava Rui Águas, mas também estava Venâncio. Deixa para Virgílio. Agora Virgílio para Damas. Tudo ali tranquilo. Uma excelente marcação, já o dissemos e nunca é demais repeti-lo. Uma excelente marcação ao perigosíssimo avançado centro do Benfica, Rui Águas, que, recordemo-lo, no passado domingo foi o autor dos dois golos com que o Benfica brindou Belenenses no encontro mais importante da ronda número 13. Águas, que hoje não tem tido espaço para fazer o que quer que seja. E poderemos dizer que tudo se presta agora para a substituição a que há pouco fizemos referência. Nunes vai entrar na equipa do Benfica, já está ali junto à linha de meio-campo. Entretanto, o Sporting aqui a desenhar um lance de ataque, mas primeiro a chegar à bola foi Silvino. Álvaro. Carlos Manuel. A querer combinar com o Schell, com o preciosismo. Tentava responder o Sporting, primeiro o Veloso, pela a deixar para Dito. E o Benfica a revelar aqui algumas uma carência no que se refere à imaginação, a repisar muito o seu jogo, a demorar bastante, e agora repare-se um desadimento com Dito. Vimos há pouco ali junto à lateral, Tony, com Nunes, o número 14, que deverá entrar. Não sabemos a substituir quem, provavelmente Schell. Vamos aguardar. Entretanto, o Sporting ali, Rafael Mides agora a combinar muito mal com o seu companheiro, e o Benfica já a partir para o contra-ataque. Chiquinho a vencer a posição de um adversário, mas agora a adiantar bastante a bola. Foi lá Venâncio, o senhor Vítor Correia a considerar a falta do defesa do Sporting. A verdade é que Chiquinho já tinha tocado na bola, já tinha adiantado. E o livre, Carlos Manuel. E é verdade, é Schell quem vai sair na turma do Benfica. Schell era o capitão e por isso deixa a abraçadeira para Diamantino.
entre Nunes. Estamos com 13 minutos desta segunda parte e gol. É um belo golo de Vando ali a surgir também, com rara oportunidade, como de resto fizera Manuel Fernandes. Depois deste livre de Carlos Manuel, também um golo inesperado. As atenções centravam sobre o novo jogador que o Benfica colocava no terreno. Nunes, aí está o livre a surgir bem o dianteiro do Benfica ali. Um toque sobretudo de cabeça, estirado de damas a não conseguir evitar o golo. Portanto, a resposta do Benfica no momento certo, a substituição de Nunes, o golo a reduzir a diferença, 2-1 para o Sporting nesta altura. E, de novo, a animação neste derby. E parece que John Mortimer não está ainda contente. Sporting também não, e está Mário Jorge a entrar com algum perigo na grande área. Protesta os jogadores do Benfica, estaria em posição de fora de jogo, como de resto assinala o auxiliar de Vítor Correia. E o Arte se ensina e manda executar, portanto, um livre contra o Sporting. De facto, Mário Jorge encontrava-se para além dos defensores contrários. E aumenta agora a emoção no Sporting Benfica. Dizíamos há pouco que John Mortimer não estava satisfeito e fez aquecer também ali Zivkovic no jogo eslavo ao serviço do Benfica. Aí vai Vando. Eruta com Gabriel. Diamantino. Agora a subir ali um jogador. O Benfica foi Rio Águas, mas sem perigo para a baliza da guarda de damas. Ralf Mid e Dito, o central do Benfica afastado para a bola da linha de cabeceira, e é o canto para o Sporting. Um quarto hora desta segunda parte, o Sporting vence o Benfica por 2-1. Tinha a deixar para Mário Jorge, ali a bola a escapar-se a defesas e avançados, e depois é Vando, lá vai, em luta com o Oceano, e a falta do jogador do Sporting. O Benfica a responder muito bem ao 2-0 do Sporting, que praticamente encerrava a questão. Um golo aos 58 minutos, provando a tornar ainda tudo possível para a equipa da Luz. Aí vai Nunes, mas Fernando Mendes também em luta com o jogador do Benfica. Fernando Mendes a contorcer-se ali após o lance com Nunes. E Vítor Correia vai mostrar o cartão amarelo a Nunes. Cartão amarelo a Nunes para esta entrada sobre Fernando Mendes. Vamos rever o lance. Aí está. Fernando Mendes joga a bola, Nunes não chega a tempo, toca no adversário, e o senhor Vítor Correia a mostrar um cartão amarelo ao jogador do Benfica, enquanto Fernando Mendes é assistido dentro do terreno. Há alguns protestos, e por isso mesmo Vítor Correia toma conta do tempo que entretanto decorre para proceder aos devidos descontos na altura própria. E o livre contra o Benfica. Está ali Virgílio. Entretanto, o Fernando Mendes a ser assistido fora do terreno. Oliveira deixa para Veloso. Má combinação, a interposição de Mid
também não é feliz no passo pelo seu companheiro e o Benfica apressa a bola, Vando. Agora muita luta ali no meio campo, muitos passos desviados. E Zinho ali a entrar na grande área, mas a Vítor Correia faz alguns, aliás, ternos protestos de alguns jogadores, a não dar qualquer crédito e a indicar que a partida prossiga. Mário Jorge a preparar-se para este livre. Aí está a bola sobre a área. O toque primeiro de Álvaro. Antecipando-se Manuel Fernandes. E agora o lançamento por Gabriel. Um quarto agora sem conta de Nunes. E o canto. Canto mais um para o Sporting. Alguns nervos agora após o 2-1. E Mário Jorge. Todos os jogadores do Benfica, até Rui Águas ali na cobertura das suas balizas. Atenção, é golo! E golo, Mide! É golo do Sporting. Rafael Mide, na sequência deste pontapé de canto, a fazer o 3-1 nesta partida. Vamos rever o lance, está o canto, um toque de Litos primeiro, ali ao primeiro posto e depois a surgir de Ralf Mide, também com muita oportunidade a fazer o 3-1. Um lance que também é estudado, de facto um jogador ali junto ao primeiro posto a desviar o rumo da bola. E depois a surgir um seu companheiro, na circunstância Mide, a dar o melhor seguimento à jogada e a fazer o golo. Portanto, o Sporting é a repor a diferença. 20 minutos desta segunda parte, Sporting de 3, Benfica 1, volta tudo ao início depois do tempo de Manuel Fernandes, já se vê. E o Benfica, de novo, abraços com uma árdua tarefa de recuperar, de anular esta desvantagem e agora, com o agravante, ter ainda menos tempo, claro. Aí está o Sporting, Mário Jorge, está na esquerda, para o menos, o centro, não está lá ninguém, está assim Oliveira, a cortar à vontade, a deixar para Veloso. E agora, uma falta de Veloso também, unida com este cartão amarelo por Vítor Correia, a falta sobre o Fernando Mendes. Veloso ganhou o lance e depois carregou em falta ao seu adversário. De novo o jogador do Sporting a ser assistido. ...3-1, portanto não vamos dizer que seja uma chuva de golos, como aconteceu ontem nas Antas, mas 4 golos neste derby é sempre de assinalar, especialmente se levarmos em conta os poucos golos que têm ocorrido nas últimas partidas. Recorde-se que ainda o ano passado este encontro terminou com 0-0. Há 2 anos o Sporting ganhou por 1-0, com um gol de Manuel Fernandes. E há 3 ganhou o Benfica, com um gol de Nené na transformação da grande finalidade. Portanto, 3-1, resultado que aconteceu já também por algumas vezes, a última das quais no campeonato de 81-82, também tinha acontecido em 79-80, curiosamente nos anos em que o Sporting foi campeão nacional. Estava a um canto, uma defesa ainda está ali, é golo! Mário Jorge, mais erros da defensiva do Benfica. Silvino ainda fez o impossível, fez uma defesa em grande, mas depois apareceu Mário Jorge a fazer o 4-1. Vamos rever o lance, aí está, muita confusão, ali muitos jogadores.
do Benfica. A entrada de cabeça primeiro de Manuel Fernandes e depois na recarga Mário Jorge a fazer o 4-1 para o Sporting. Estão decorridos 24 minutos. Loucura aqui no estádio José Alvalade. Não são precisas muitas palavras. De facto, 4-1. Há quanto tempo que isto não acontecia? Benfica, o líder até agora imbatido. O Sporting deve arrancar aqui uma portentosa exibição e a reagir muito bem ao 2-1. Depois do tal gol de Vando, pensou-se que o Benfica ainda iria equilibrar a contenda, mas dois golos com algumas culpas para a defensiva encarnada, sobretudo a apatia na forma como reagiu aos lances criados pelo Sporting, a não conseguir afastar a bola da sua área e depois a sobrarem os jogadores leoninos para o remate final. Para o remate vitorioso, para melhor dizer. Isto enquanto na retaguarda do Sporting, os alívios assim, sem cerimónia, contrastando com alguma dureza por parte dos jogadores do Benfica. Agora foi Oliveira a ter uma entrada mais ríspida. De resto, a equipa do Benfica já foi. E o Benfica prepara agora a sua segunda substituição. E parece-nos ser César Brito quem se prepara para entrar na equipa do Benfica. Aguardamos a confirmação. Numa altura em que o Sporting continua apostado no ataque. Mais um centro rápido ali a aparecer. Endiabrado este Sporting agora nestes momentos. Entrada principal. Manuel Fernandes. Golo do Sporting. Manuel Fernandes faz o 5-1. Aí está a repetição do lance. Um centro atrasado para Fernandes. Atira-se assim de cabeça. Em voo. E o Sporting fazia mais um golo. O que é que se está a passar aqui em Alvalade? É isto mesmo. Uma exibição portentosa de ataque agressivo por parte do Sporting. A pulverizar por completo. Uma excelente jogada de Litos do lado esquerdo. A colocar a bola na cabeça do Manuel Fernandes. Depois a entrada vitoriosa de Manuel Fernandes e o 5-1 para o Sporting. Aí está o Benfica, não há dúvida. De rasto está Diamantino, entra César Brito. Vando a perder para o Sporting. Está o futebol assim simples, bola metida lá na frente para Ralf Mid. Tem já vários adversários e um remate forte, mas vindo bem. Assegurar e deixar já para Vando. Não há dúvida. O Sporting a arrancar esmagador nesta segunda parte e a chegar ao impensável 5-1. Tenta a equipa do Benfica repostar e vai Nunes a vencer a opção de vários adversários, mas agora a perder para Litos. Vando, agora numa mudança de velocidade, o centro, a bola bate ainda no braço, mas parece-nos ter sido caso do braço divergido, mas foi mais bola no braço do que o braço na bola, portanto não houve qualquer intencionalidade por parte do jogador do Sporting e o Sr. Vítor Correia muito bem a considerar o pontapé de campo. Carlos Manuel. Virgílio está a fazer uma excelente exibição.
Continua na frente para o Manuel Fernandes e o Sporting a jogar assim com base, à base destes passes de muitos metros. Um futebol bem diferente daquele que o Sporting vem patenteando em algumas jornadas deste campeonato. E agora Dito a impedir que a bola transpusesse o risco. E o Benfica já a procurar criar uma situação de ataque. Vamos com 29 minutos desta segunda parte. O Sporting vence o Benfica por 5 bolas a 1. Bem, mais uma vez Virgílio a safar ali uma situação. A bola a sobrar já para os jogadores do Benfica. O Sporting agora numa situação de expectativa, mas a não prescindirem de passar para o contra-ataque sempre que a situação se lhe oferece. Mas insiste o Benfica, está Vando no lado esquerdo, tem ali Álvaro. O centro de Álvaro, vai lá ainda Rui Águas, mas agora Chiquinho. Álvaro deixa para Nunes. Nunes procura romper, deixar para Chiquinho, muita confusão ali naquela zona. E Vítor Correia a considerar falta do jogador Luciano. Uma falta ali na zona frontal. Está Venâncio, não está a gostar muito da proximidade dos jogadores do Benfica na barreira. Mais uma tentativa ali, bem anulada por Venâncio. O Sporting já a partir para o contra-ataque. Há falta ali de Vando sobre o seu adversário. Era Litos e mais um livre, agora a favorecer o Sporting. E não há dúvida, tudo parece consumado. Menos de um quarto de hora para jogar. O Sporting a vencer o Benfica por 5 bolas a 1. Passa agora sem conta e a bola a ficar na posse de Álvaro. Dito. O público pede mais um gol. Benfica, no entanto, a procurar ainda vencer a posição do Sporting. Tentar reduzir a marca. Aí vai Chiquinho a perder para Mário Jorge. Já comida agora. Mário Jorge tentava ser aberto o lance, mas já sei muito bem. Damas ia colocar a bola jogável em Fernando Mendes. Está o lateral esquerdo do Sporting. Zinho. E agora já comida. Não aparece naturalmente no Sporting, agora mais um recriar com a bola. A vantagem já está assegurada, o passe para Damas. Virgílio. Luciano. Litos. Alcomil, abriu ali na esquerda, tudo na maior das calmas. Aí vai Manuel Fernandes, mas telha a bola veloz. Aí está o Sporting também a procurar proceder a duas substituições. Parece-nos ser Duílio, o central do Sporting, disse Silvinho. Para os lugares de Litos e Manuel Fernandes. Do
Não, afinal é Fernando Mendes quem sai. Portanto, Litos e Fernando Mendes, e não o que anunciámos há pouco. De resto, o lateral esquerdo do Sporting, após algumas cargas dos seus adversários, não se encontrava nas melhores condições e, por isso, o técnico Manuel José acabou por se decidir pela sua substituição. Agora um empurrão de Mito sobre Álvaro, prontamente assinalado. E últimos 10 minutos da partida, com certeza jogados em grande apoteose por parte do Sporting, que vence por 5-1 o seu adversário. Benfica aqui, contudo, valiosamente continua ali a insistir. Agora surgiu Nunes a cabecear, mas a bola a sair ao lado do da baliza. Aí está vimos Fernando Mendes e nada de pressas por banda da equipa do Sporting, como se compreende. Pontapé de baliza aqui por Duílio. Está Silvinho, procurava sozinho bater alguns adversários. E de facto a partida terá perdido já todos os seus atrativos em matéria de expectativas, já que o vencedor está encontrado. Agora é uma questão de aguardar até o final do encontro. Algum nervosismo no banco do Sporting. Vimos Manuel José uma vez mais ali a levantar-se e a dar indicações. Silvinho e Veloso, a bola a ficar em Dito. Chiquinho a correr muito com a bola e depois a decidir-se pelo passe já bastante tarde. A equipa do Sporting já bem organizada lá atrás. E mais um quarto foi de Mid. Mortimer inquieto, naturalmente. Aí está Álvaro a deixar provando o novo corte. Agora foi de Gabriel. Novo lançamento para o Benfica. Álvaro, Vando. Melhor damas a segurar e a colocar logo lá na frente, procurando assim surpreender a defensiva contrária, mas Oliveira aliviar, insiste o Sporting. Aí vai Silvinho. Oceano. De novo Silvinho. Ainda Oceano. Agora remate. E atenção. Silvinho agora a não segurar. A permitir que a bola lhe batesse no peito. E poderia ter ocasionado um lance de muito perigo para o ataque do Sporting, caso algum jogador se encontrasse ali nas proximidades. Agora tenta romper o Oceano. Atenção, Manuel Fernandes. Golo! Golo do Sporting. Manuel Fernandes. 6-1. Estamos com 39 minutos desta segunda parte. O Sporting eleva para 6-1. Manuel Fernandes. Houve ali uma insistência de Oceano. Manuel Fernandes a ficar senhor da situação e depois a rematar para ali, para o canto esquerdo de Silvino, não dando hipótese ao guardião contrário. Mais facilidades da defensiva do Benfica, facilidades consentidas frente a um Sporting francamente balanceado para o ataque. E 6-1 no marcador. O ano passado, recordo-se, o Benfica tinha vencido na Luz o Sporting para a Taça de Portugal 5-0. O Sporting teve a ocasião depois de retribuir a gentileza ao ganhar também no terreno do adversário, mas para o campeonato, por 2-1. Mas em matéria de diferença de golos, aqui está o 6-1 a responder aos 5-0 do ano passado. Esta rivalidade entre os dois grandes clubes de Lisboa fazem evocar sempre antigos resultados, pois para não ir mais longe, bastar-nos ia recordar os tais 5-0, como dissemos, o ano passado para a Taça de Portugal,
O Sporting hoje a fazer o 6-1. Estamos neste momento com 40 minutos da segunda parte. 5 minutos, portanto, para o final, caso Vítor Correia não proceda a descontos. E agora uma imagem pouco bonita nas bancadas de Alvalade. Vando. Passa 2, não passa 3. Considera, no entanto, o Vítor Correia que o jogador encarnado foi travado por Oceano e manda assinalar o respectivo livre. Pois não há dúvida, a equipa do Sporting, depois de ter atingido o intervalo a vencer por 1-0, surgiu com grandes pretensões, chegou a 2-0. A resposta imediata do Benfica, com um excelente gol de Vando, a dar a indicação de que o Benfica estava aqui pronto a discutir o resultado, mas depois registou-se a incrível derrocada da turma da Luz, especialmente alguns dos seus defensores, batidos pela raça desta equipa leonina, que hoje está a rubricar uma exibição notável. Atenção, muitas facilidades, e o Sporting ali, golo! É golo do Sporting. Incrível esta defesa do Benfica. Manuel Fernandes a fazer o 7-1. Mas o que é que está a passar nesta equipa de Mortimer? De facto que ninguém compreende. O Sporting entra ali, até está ao luxo de falhar na primeira intervenção que o jogador, que o avançado do Sporting ali usufrui. De facto, parecemos ter sido o Silvinho ali a ficar algo atónito face às facilidades. Rematou em posição excelente, podia ter feito o golo de imediato, mas Silvino ainda defendeu. Vamos rever o lance, aí está. É Oceano ali a meter a bola bem em Mido, aliás. Mido está ali numa boa posição, remata assim, Silvino defende e depois há ali facilidades. Oliveira entre dois adversários a não conseguir chegar à bola e depois aparece Manuel Fernandes a fazer o golo. 7-1. Não há dúvida, o melhor marcador do campeonato do ano passado, Manuel Fernandes, a não querer deixar que Gomes se escape demasiado na liderança da classificação. Gomes, recorde-se, fez ontem 5 golos frente ao Farense. E Manuel Fernandes já vai com 4 golos aqui frente ao Benfica. Minuto e meio para o final do encontro. O Sporting a ganhar por 7-1. Aqui no estádio José de Alvalade. Estamos muito próximo do final da partida. John Mortimer e Tony, a imagem do desalento. Sporting agora a tocar a bola, sem pressas. Núlio para Gabriel. Gabriel agora de muito longe para Damas. Virgílio, uma excelente exibição agora a meter ali na esquerda, seria para Mir. Benfica já sem convicção a responder, está Nunes. Lateralização para Vando, dificuldades de penetração por parte da equipa do Benfica, está Vando, a insistência, agora a bola metida, mas diretamente para a cabeça de um seu adversário. Falta ali muita imaginação, o ataque encarnado.
Agora Oliveira, que estava combinado com o seu companheiro. Bola, no entanto, a ser mais uma vez rechaçada pela defensiva do Sporting. Não há ordem de... Não há liberdade de movimentos para qualquer jogador do Benfica. E Damas, a não ter grandes problemas, agora um livre a favorecer a equipa encarnada. Estamos já para além do tempo regulamentar. A bola inocentemente ali, pontapeada para o coração da área, e Damas à vontade a recolher e a colocar logo lá na frente. De facto, é este o grande segredo. Bola colocada na frente, nas costas da defensiva contrária, e logo grandes problemas para o Benfica face à movimentação diabólica dos dianteiros de Alvalade. E neste preciso momento, Vítor Correia dá por terminada a partida. Vítor Correia fez uma brilhante atuação e não foi por isso que o Benfica foi goleado por 7-1 aqui no estádio de Alvalade, frente a um Sporting rejuvenescido que fez uma excelente segunda parte e que justificou amplamente a diferença. Aqui temos John Mortimer, o contraste, o desalento, o abandono aqui e o desportivismo também ao cumprimentar Manuel José. Portanto, aqui uma jornada histórica para o futebol do Sporting, uma vitória por 7-1 sobre o seu grande rival de sempre. E aqui temos também Tony a dar os parabéns a Manuel José, de facto, uma imagem bonita de se ver depois de um encontro que terminou com inesperadas facilidades para o Sporting. Como dissemos, fez 7-1, 4 golos de Manuel Fernandes, 2 de Mário Jorge e 1 de Rafael Mide. Aqui temos Tony, naturalmente descontente, desiludido, depois desta tarde negra para o futebol do Benfica. E da nossa parte é tudo, até uma próxima oportunidade.